Opa, boa noite pessoal. Estamos iniciando mais uma live aqui no canal Jogo Desenha. Se na live então aí, começar a mandar os salves, né? Vamos lá então. Tá chegando live, vamos ver quem chegou aí. Salve Paulo Gabriel, salve Haruki Chen, salve também aí Reizinho Gamer, é isso? O Gumball não, tá? Só personagens. Do Akatsuki, da Akatsuki na verdade, né? Mas podem pedir os desenhos aí, tá? Que seja da Akatsuki que eu vou fazer. Salve Luiz Felipe, beleza? Salve Arthur Barbosa. Salve Nicolas desenhando. Salve Juliana Copanakis. Salve Eric Marques Pereira Matriarco. Salve, salve. Salve Vinícius Santos também, né? E salve Matheus PK Zilda Santos. Salve aí, tudo bem? Pessoal, não esqueçam do like, tá bom? Deixa o like no comecinho da live. Não esquece de compartilhar essa live também, tá? E quem puder fazer uma doação pro canal, não se esquece que aqui no ladinho tem um super chat, tá bom? Com apenas R$ 2, você pode pedir o desenho que você quiser aí, tá bom? Sendo membros da Akatsuki, que hoje é desenhando membros da Akatsuki, beleza? Salve, salve Luciana Larice. Salve Nicolas desenhando também, né? Pereira Matriarca desenha o Toby. Começar com tem o Nagato também, Nagato, Toby. Fazer assim então, pessoal, vou começar com o Nagato primeiro, depois eu faço o Toby, pode ser? Vou ver assim então, ó. Começar com o Toby 1 ou começar com o Nagato 2? O Toby é o mesmo óbito, não é? Salvezeira, salvezeira, é isso aí. O Toby é o mesmo óbito? Respondam pra mim, por favor. Conan. Conan eu não conheço. Tem o Itachi também, né? Estamos com 11 likes, tá pessoal? A meta de hoje é 30 likes, tá bom? Bem baixinha a meta hoje pra vocês aí, ok? Começar com o Toby então. Pode ser o Toby primeiro? Conan é a mulher do papel. Bom, não conheço, mas vou tentar achar. Vamos ver se eu acho aqui. Começar com o Toby primeiro então. Toby Akatsuki. Vamos ver aqui. Achei aqui. É o óbito, não é o mesmo óbito. Vou pegar uma imagem dele boa aqui. Essa imagem aqui, então, começar a desenhar então o óbito primeiro, tá? Seria o Toby também, né? Mesmo Toby e óbito, a mesma coisa, né? Tava confundindo aqui. Estamos com 13 likes, pessoal. Muito obrigado pelos likes, viu? Salve, salve, Halib Alves Neto, faz Anitta. Pessoal, hoje é só desenhando os membros da Akatsuki, tá bom? Talvez amanhã eu faça uma live aí desenhando Brawl Stars, tá? Pergunto de vocês se vocês quiserem, tá bom? Salve, salve, Tio Chicamaro. Salve também, quem mais ali? Vinícius Santos, salve. Obrigado pelos likes, pessoal. Não esqueçam, deixou o like aqui embaixo, compartilha, tá bom? Chegamos a 8 mil inscritos, pessoal. Sabe o que é isso? 8 mil inscritos, tá? Muito obrigado a vocês aí que compartilharam as lives e deixaram seus likes, tá bom? 8 mil inscritos pra mim é muita gente. Vamos começar então aqui pegando o óbito primeiro, né? Peguei uma imagem bem legal dele aqui, tá? Espero que vocês gostem da imagem, do desenho, né? Espero que vocês gostem de verdade, tá? Vamos ver aqui então. Começar com um obitão aqui, né? Tio Chikamaru Akatsuki, gente. É isso aí, só Akatsuki, tá? Apontei o lápis aqui, já apontei, né? Já apontei. Então vou começar a desenhar aqui, beleza? Vamos lá então. Começar com o Obito, né? Ou então o Tobi, Tobi, né? Salve, salve, Marcos Pro Player, beleza? Desenhar o Deidara depois. Eu acho que vou fazer o óbito primeiro, tá? Depois eu faço. Pediram um outro antes, esqueci o nome agora. Na fase deidara também, né? Dá pra fazer todos, né? Se eu conseguir fazer todos hoje, né? Espero que eu consiga, mas não sei se eu vou conseguir, não. Vou dizendo antes que vocês não vão conseguir, não. Vou
fazer não muito grande, né, pessoal? Pra poder caber os outros personagens também, né? Senão eu faço, acabo fazendo só o óbito aqui, preencho a folha todinha. Daí não dá, né? Fazer aquele esboço, né? Esboço tranquilo de sempre aqui. O pessoal já tá acostumado a ver nas lives aí, né? Lembrando que, pessoal, que desenho bem rápido, tá? Por conta de não demorar muito pra poder fazer mais desenhos, né? Então, já se acostumem aí que a forma de desenhar é bem rápida mesmo, né? Quem mais aí tá na live, vamos ver. Salve, salve Sky Pro, beleza Sky? Salve Rafa Arte. Sai, bichinho. Vamos ver quem mais. Luiz Felipe, oi, salve Luiz Felipe. Acho que não dá pra fazer todos em uma live. São muitos pra uma live, é verdade. Também acho que todos vão conseguir fazer, né? Mas vou conseguir fazer, acho que uma certa quantia aí, né? Pra fazer uma certa quantia. Pra também não deixar poucos personagens pra vocês, no caso, assistirem, né? Entenderam, acho, né? Entenderam. Vai sair bastante desenho, tá? Isso é certo. Só não sei quantos, né? Mas vai sair bastante. Fazer o capuz dele também aqui por cima dessa vez, não vou fazer ele por baixo não. Fazer o capuz por cima aqui. A gente até que é cima mais ou menos, né? Vamos ver, salve aí e o demônio, como é que é, né? Tudo bem, Marcos? Tudo tranquilo? Muda na casa da. Do caramba, não quer? Não entendi. Jogo, sou muito seu fã. Obrigado, Haruki. Vamos ver quem mais faz a live até 1 da manhã. Seria bom, né? Mas não vou conseguir. Não vou conseguir por conta do bateria do celular, né? Tem pouca bateria no celular. Acho que não vou conseguir fazer muito tempo, não. No caso, mais de 3 horas não dá, né? Acho que 1 hora eu consigo fazer tranquilo, tá? Mas mais que isso já não dá. Vamos ver. Morrer a rota de perfil, como é que é isso? Eu chego dando voadora no like, é isso aí, obrigado. Salve, salve, Samu Artes, hoje é meu aniversário. Parabéns, Samu, um abraço pra ti, viu? Muito, muito, muitos parabéns mesmo pra ti. Consiga tudo que tu queira nessa vida aí, ok? E nesse, que seja um ano muito bom pra ti também, né? Fazendo quantos anos? Tá quantos anos fazendo agora? Fazer aqui a arte final do desenho. Tenho uma pasta de desenho só dos teus tutoriais. Oh, que legal! Tem que mandar foto uma hora desses desenhos lá no Instagram, né? O pessoal que já conhece sabe que eu gosto de ver desenhos no Instagram lá. Tem que mandar desenho por lá, né? Seja muito feliz, é isso aí.
Diogo, não querendo ser chato, mas corrige depois. É Akatsuki. Ah, é com I. Beleza, pois eu arrumo, tá? Desculpa, eu não sabia. Tá sendo chato, não, tá me ajudando, isso aí. Vamos ver quem mais. Não sei se ela vai ser presa, eu adorei isso. De nada, Samu, como é que é? Diogo, tá ficando da hora, top. Obrigado. Bom que estão gostando, é isso aí. Lembrando, pessoal, se você não compartilhou o vídeo, a live, na verdade, né? Compartilhem, tá bom? Falta mais 6 likezinhos pra termos a meta opa, de 30 likes, né? Meta hoje é 30. Com 50 likes, não, já meta é 30, né? Meta bem tranquilo de bater hoje, né? Eu acho que consegue fácil, fácil bater essa meta aí, tá? Vamos ver quem mais. Salve, salve, Gabriel, fiel, fiel. Desenha o Itachi pra mim, desenho também, tá? Se o Itachi for da Akatsuki, eu desenho sim, beleza? Lembrando que tem que ser todos os personagens da Akatsuki, né? Depois desse aqui eu vou fazer o Deidara, tá? Depois do Deidara eu faço, posso fazer o Itachi também, né? Depende do pessoal escolher aí, tá? Pra coloca na minha pasta, como é que é? Eu tô acompanhando o desenho. Ah, isso aí, acompanha e depois faz o desenho na tua versão, né? Me marca no Instagram, não esquece de mandar foto lá no direct. Quase, quase pronto já o desenho. Vou fazer a coloração dele agora, tá? Primeiro, primeiro passar a borracha aqui. E vou tirar o esboço um pouco aqui, né? Passar colorir depois ele. Deixa eu fazer tudo colorido, tá, pessoal? Tudo colorido hoje, né? Se eu fizer um, dois ou três desenhos, eu faço mais na próxima live, tá? Eu volto com a parte do desenho aqui, né? Como eu sempre faço, quando eu não consigo terminar a live todinha de desenhos, eu faço uma parte 2 sempre, né? Pra não deixar vocês aí sem o final da live, né? Vamos lá. Desenho Orochimaru também, beleza. Eu acompanhava suas lives. Não acompanha mais? É isso aí? Mas meu caderno acabou. Ah, sim, entendi então, né? Desenhou bastante, nossa caderno acabou. Vou usar aqui agora o lapisinho da Cis, tá? Lápis não, né? Caneta da Cis, né? Fazer parte do contorninho ali mesmo. Eu vim com o marrom aqui, maravilhoso, da Maped, né? Com um vermelhão também aqui. Tacar um vermelho no olho dele, né? Eu desenho quase todas as suas lives. Oh, que legal!
Desenhava, na verdade, né? Jogo, sabia que estou com minha família todinha aqui assistindo seu vídeo. Um abraço pra vocês, então, viu? Um abraço pra família aí do Haruki-chan. Sejam todos muito bem-vindos aí, viu? Quem mais? Vamos ver. Arthur Barbosa desenha o Zetsu. Ele é da Katsuki. Beleza. Se é da Katsuki, eu desenho, tá? Vou usar essa laranjinha aqui também. Vou usar um laranja um pouquinho mais forte. Se eu acho que é. Tem que achar esse laranja. Aqui, achei. É esse aqui, deixa eu ver se é essa tonalidade. É esse aqui mesmo. Contei o lápis aqui. Vamos ver, então. Primeiro eu vou vir com a tonalidade bem fraquinha, primeiro, mais ou menos fraquinha assim, ó. Só pra marcar bem a região que eu quero fazer o desenho aqui, ó. Depois eu vou vir com o lápis mais forte, depois por cima, tá? Vou colocar um pouquinho de cor primeiro aqui. Quem mais? Manda salve pro meu amigo Caio. Salve pro Caio, amigo do Nicolas aí, tá? Um abração pra ti, viu? Lá da tua escola, que legal. Salve Johnny Caetano, beleza? Hoje o meu primo brigou porque ele jogou areia no meu olho e agora tá inflamado. Opa! Aí não dá, né? Terra e olhos é algo que não combina, né? Antes que alguém pergunte, pessoal, tá? Esses lápis aqui são os lápis da Maped, tá? Linha Color Peps, beleza? Estamos com 26 likes, pessoal, mais 4 likes aí, ó. E batemos a meta de 30 likes hoje, tá? Então caprichem nos likes aí, por favor, né? Compartilha com seu amigo que gosta de Naruto também aí, tá? Vim com a borrachinha agora aqui, ó, e vou dar só uma clareadinha nessas partes aqui. Bem de levezinho mesmo aqui.
Aí, beleza. Tá prontinho aqui já o rosto dele, né? Só eu na aula tinha te explicado, me redesenhado. Suas lives são das melhores de todos os tempos. Obrigado. Oi, pessoal. Tá tudo bem na vida de vocês? Pra mim tá tranquilo, tá? Hoje tá tudo tranquilo, né? Espero que continue tranquilo também. Assim com vocês aí também, né? Passar então aqui a canetinha da Magic Color, tá? Sai toda a parte do preto aqui, né? Mas pessoal, se você comprar essa caneta aqui, tá? A caneta é muito boa, porém, ela é permanente, tá? Então ela é muito fácil de errar e ela não sai mais, né? Então é complicado, tá? Já aviso antes, né? Já estraguei alguns desenhos aqui em casa, tá? Por conta de não saber usar direito a caneta, né? E experimentar ela. Acaba borrando os desenhos. Eu sempre faço uma camadinha por toda a parte que você tinha escrito primeiro, pra depois começar a colorir com ela. Ó, faço uma linha pra fazer a camada boa aqui, ó. Aí depois que começa a pintar mesmo a colorir. Prontinho aqui, tá? A gente é pronta, tô sofrendo, tenho que botar soro gelado no meu olho. Vai lá, né? 8 mil subs, Iana Santos, é isso aí mesmo, né? Obrigado, viu? Parabéns, muito obrigado mesmo. Chegamos a 8 mil, pessoal, agora somos 8 mil, né? Família Diogo tá crescendo, cresce cada vez mais aí, né? Tomara que cresça cada vez mais, espero, né? Manda salve, salve, Gabriel Fiel. Fazer agora aqui a partezinha do... Deixa eu ver aqui. Acho o lápis certo aqui, peraí. Tem que achar o... Strawberry. Se eu acho Strawberry aqui. Só acho o Red Kiss. Cadê o Strawberry? Cadê você, Strawberry? Temos que te achar. Fazer a pintura aqui, né? Achei um aqui, ó. Salve, salve, Davi Roosevelt, beleza? Eu vou apoiar você até quando ficar velho. Que legal, né? Obrigado, viu? Então já pode me apoiar agora, porque eu tô velho. Já tô velho, né? Quando você começou o canal? Quando eu comecei o canal? É isso? Tô perguntando? É uma pergunta, é isso? Morango delícia.
Vamos apertar um pouquinho o lápis agora para sair bem a cor, tá? Sim, eu vim com um pouquinho de vermelho também depois, né? Encher bem. Vamos com o vermelhinho agora aqui. Preencher bem esse desenho aqui, tá? Vou montar também um lápis aqui. Vamos ver quem mais tá aí, vamos ver. Salve Lucas Coelho, beleza, Lucas? Vamos ver quem mais tá na live de hoje. Salve Geração 1 Gamer, beleza? Até que horas vai a live? Até às 10, tá? Hoje é pouco tempo, né? Uma hora de live, na verdade. Começamos às 9 e vamos até às 10. Começamos um pouquinho mais cedo, na verdade. Vamos até às 10 igual, tá? A live acaba às 10 a live, tá? Eu vou fazer agora aqui a parte do sombreamento com cinza. Deixa ele bem apontadinho agora aqui. Vou colocar uns detalhezinhos ali no desenho, tá? Um pouco de cinza, pessoal, um pouco de branco. Não tô achando onde é que tá meu branco aqui. Eu tinha um lápis branco, agora saber onde é que tá, que é uma grande pergunta, né? Só que eu não vou ter resposta, eu acho. Esse aqui, aqui tá uma bagunça, pessoal. De verdade, uma bagunça e eu tenho que arrumar. Vou usar o cinza mesmo, porque o branco eu não achei. Vou botar os detalhezinhos aqui, então. Começar com as luzes aqui, já vou dar cinzinho aqui. Quem mais? Diogo, tu nasceu desenhando? Não, na verdade não, né? Comecei a desenhar quando eu tinha, acho que foi uns 9 anos, acho que comecei a desenhar, não lembro. Foi com 8 ou 9, não lembro agora, acho que foi 8, né? E falando nisso, pessoal, eu encontrei, tá? Quem me acompanha no Instagram, ela vê direto, né, os desenhos que eu posto lá, tá? Mas eu encontrei, na casa da minha mãe, né? Eu encontrei um desenho que eu tinha feito quando eu tinha 10 anos de idade. Isso faz... Foi em 98, 1998, tá? Achei um desenho daquela época. Postei a foto no Instagram do desenho que eu fiz naquela época e vou fazer um vídeo redesenhando, né? O desenho do... O meu desenho, no caso, que eu fiz há 10 anos atrás. 10 anos não, mais 10 anos atrás, né? 98, quantos anos atrás? 21 anos atrás. Mas esse desenho.
Eu acho que é legal, tá? Espero que fique legal, né? Espero que vocês gostem, tá? Fazer com muito carinho mesmo, né? Vinte e um anos atrás. 31, tô com 31. Diogo, eu tenho 9 anos e sou tio. Nossa. Teu irmão é rápido, teu irmão é... Ah, não, não, acerta, na verdade, pode ser que eles sejam mais bem mais velhos que tu, né? Então, se tem irmão de 30 anos ou 20 e poucos anos, pode ser tio, né? Por que não? Já são inscritos... Ah, tá, meu irmão tem 25 anos. Ah, sim, por isso, então. Tu tem 9, ele tem 25, é normal, é. Uma idade já pra ser pai, né? Quem mais, quem mais? Você desenha muito, parabéns. Obrigado, Lucas Sueiro. Lucas Sueiro, é isso, né? Billyzome007, já sou inscrito há 8 meses. Ô, oh, legal, obrigado, viu? Muito bom saber. Mas qual é seu Instagram? Aqui embaixo, Johnny, tá? Aqui embaixo tem meu Instagram, na descrição aqui. Clica em mostrar mais ali. E você vai achar meu Instagram ali, beleza? Me segue lá, não esquece, né? De mandar desenhos pra mim lá, tá bom? No direct, manda desenhos pelo direct, que eu sempre vendo desenho de vocês lá. Quem mais? Mano, sou mó burro, eu fiz tudo errado. Não quero não, isso aí. Tá tranquilo. Eu entendendo tá bom, né, pessoal? Eu entendendo tá ótimo. Desiste de tentar, como é que é? Diogo, por que você mostra... Por que você não mostra sua cara? Porque, na verdade, eu não tenho meu webcam, né, pessoal? Se tivesse meu webcam aqui, tá? Eu faria live, né, mostrando o rosto tranquilamente, né? Só não mostro hoje porque eu não tenho webcam pra gravar, né? Ou eu gravo meu rosto, ou eu gravo desenho. É lógico, isso não quer dizer que eu desenho, né? Vamos ver quem mais. Tá, beleza. Vou fazer aqui então a parte agora de baixo aqui dele e vamos passar para o próximo desenho, né, pessoal? Também, né? Não vamos enrolar demais aqui nesse daqui. Vamos fazer os próximos desenhos, né? Ou porque passei uma cor errada aqui, eu acho. Mas agora vai ficar assim mesmo. Então ficou legalzinho com a cor assim, meio douradinho aqui. Eu curti. Então você já tomou a vacina? Qual vacina? Não é pegadinha isso, né?
Jogo, viu a nova brincadeira? Não. Qual é a nova brincadeira? Até com medo agora. Não, e não eu vou tomar, como é que é? Quebra-crânio? Como assim quebra-crânio? Tá louco, não, não pode fazer isso não, né? Morreu? É perigoso. Se imagina. Uma brincadeira por dinheiro, é isso? Meu Deus, não quero quebrar meu crânio não. E nem faço isso com os outros também, né? Vamos ver quem mais. Três pessoas já morreu. É não, mano, Juma aqui. Salve Bill Sede! É complicado essas brincadeiras, brincadeiras aí às vezes, né? Não tem muita graça não, né? Bom, o bico pronto, estão aí, né? Próximo desenho, pessoal, qual vai ser? Próximo desenho vai ser qual? Lembrando que a meta era chegarmos a 30 likes, né, pessoal? Chegamos já a 34, então tá muito, muito, muito bom. Próximo é o Deidara, né? Nagato, ah, Nagato também, não. Vamos ver o Nagato aqui, não. Nagato e Itachi, Deidara, pedindo bastante desenhos aí, né? Vamos ver aqui, então. Primeiro o Nagato. Achei uma imagem aqui, vamos ver se eu achei a imagem dele. Nagato. Akatsuki também, né? Nagato é esse cabelo rosa, não é? Cabelo rosa, é. Vermelho ou rosa? Acho que é. É esse aqui mesmo, só pode ser esse, né? Mas primeiro o Nagato, tá? Depois eu faço talvez o Itachi ou o Deidara, né? Manda salve, salve Paulo Gustavo. Gustavo não. Paulo Gustavo. Salve Paulo Gustavo. Salve também Vitor FF. Começar então aqui agora desenhando o Nagato. Nagato. Peguei a imagem aqui, pessoal. Vamos desenhar então, né? Por aqui assim, será? Por aqui assim, eu acho, né?
Quem mais? Manda salve pro Paulo Gustavo. Tem mais. Comentem, pessoal, comentem. Estamos chegando a 40 likes já. 40, já muito, muito rápido. Salve, salve, Billyzone, é isso? Humberto Jacob, salve, ô louquinho, desenho de mais fera, obrigado. Esse aqui é o Nagato, Nagato da gangue, né? É gangue não, né? Que chama de gangue, é membro, clube, Akatsuki, é isso? Eu gosto de suas lives todos os dias, obrigado, Paulo. Eu quebrei meu fêmur, é isso? Jogo com 2 anos, bó. Que azar, hein? Valeu, seu mito, de nada. Você fez o Tobi com Sharingan ou sem ele? Ah, não sei. Aí não sei, ficou um pouquinho fora de esquadro esse desenho. Dá uma ajeitadinha aqui só. Tem a parte do cabelo. Vou ajeitar aqui já. Já pensou em ganhar dinheiro desenhando? É, na verdade eu já ganho, né, pessoal? Só que pelo YouTube aqui, né? Não é muita grana, mas já ganho, né? Alguma coisinha, né? Thank you.
Vamos ver quem mais. Menos se eu tivesse dinheiro, eu te andava um super chat. Foi mal aí. Pode me chamar de Rafael. Salve, salve, Rafael. Obrigado, viu? Pessoal, quem não puder fazer doação no super chat, basta compartilhar, tá bom? Que me ajuda bastante, da mesma forma também. Tá sem grana pra dar um super chat pro canal Jogo Desenha? Compartilha aí, tá bom? Principalmente no seu WhatsApp, que ajuda bastante, tá? Quem mais? Por que você não me responde? Fala, Arthur. Mande pergunta que eu respondo, tá? Peguei minhas três contas e dei like. Obrigado. Ajuda bastante também, né? Estamos com 8 mil inscritos, pessoal. Chegamos a 8 mil, acho que foi ontem, né? Chegamos ontem a 8 mil inscritos. Muito, muito legal mesmo, né? Como tudo sabe ainda, pessoal, minha meta desse ano, tá? Até o final do ano é chegar a 50 mil inscritos, né? Ano passado eu tinha a meta de chegar a 5 mil inscritos, eu cheguei a 7, né? Então. Agora é um pouquinho mais ousada essa meta de hoje. De hoje não, é a meta de final do ano, tá? É chegar a 50 mil inscritos, né? Será que chegamos a 100 vezes 50? Eu acho difícil, mas, né? A 50 a gente chega. 20 eu sei que a gente chega tranquilamente a 20 mil inscritos, né? Mas a meta é 50, tá bom? Mais pessoal comentar, vamos comentar aí. Você tem Facebook, Diogo? Me responde. Facebook eu não tenho. Tem a página do Facebook, tá? Tá aqui na descrição, aqui embaixo também. Mas eu entro muito pouco no Facebook, de verdade mesmo, tá? Quer conversar comigo, trocar uma ideia comigo? É pelo Instagram, tá bom? O Juliano eu mais respondo o pessoal lá no Instagram. Eu uso muito pouco mesmo o Facebook, tá? Mas tem a página aí do canal, então dá uma olhadinha lá. Sempre posto os desenhos lá também, né? Mas eu uso muito pouco em questão de conversar com o pessoal aí, né? Prontinho aqui o nosso Nagato, é isso, né? Nagato. Vamos lá, quem mais? Salve Sky Pro, beleza? Você pode fazer um vídeo passo a passo de como desenhar o Obito? O Obito? Posso fazer sim um vídeo, tá? Desenhar o Itachi? Primeiro vou fazer a pintura, eu acho, né? Pintura do nosso querido aqui, Nagato. Quanto tempo de live, pessoal? Quanto tempo de live? Quase uma hora de live já, pessoal. Passou muito rápido, levou até as 10 hoje, né? Então não falta muito ainda, não. Tem que cuidar da bateria do celular aqui pra não acabar, né? Se arriar a bateria, tô ferrado.
Não, tem bateria bastante ainda. Tamo no jogo ainda. Salve, salve, Luiz Felipe. Se não puder, tranquilo, como é que é? Salve, Patrick, DZN, beleza? Faça passo a passo, por favor. Faço passo a passo, sim, tá? Mas não vai ser pra agora, tá? Vai ser lá. Talvez semana que vem, tá? Fazer então aqui a pintura. Passa primeiro um roxinho ali no. Aqui o roxo. Tá nos olhos dele ali, né? Faz o Ridan depois. Ah, Ridan, legal também, né? Salve Manu Pikachu! Sabe desenhar o Loli? Não sei o que é isso. Pode ser de Nanatsu, pode ser de Nanatsu também, né? O jogo, a brincadeira é o seguinte: que eu sei a brincadeira que ele está falando, e tem três pessoas, aí uma pula, duas coloca o pé no meio e ela bate a cabeça. Ah, não. Perigoso, hein? Brincadeira. Não é sadia essa brincadeira, né? Não costumo fazer bem, não, né? Então, o ideal é não fazer essa brincadeira aí, né? Quem mais? Alguém mandou um super chat para ajudar ele. Opa, seria legal, né? Travando a live de vocês aí, tá travando a live? Eu acho que não, hein? Aqui tá de boa. Mandaram o super chat, eu agradeço, né? Quem mais? Mano, amei muito o desenho. Obrigado. Brincadeira é voadora sem brincadeira. Entrando correndo. Você faz os desenhos vendo uma imagem? E isso, eu uso uma referência no computador aqui, né? Eu pego a imagem no Google, tá? E faço de acordo com o que eu tô vendo aqui, né? Eu vejo na tela do computador, monitor aqui, e vou tentando fazer igual, tá? Quem mais sou o mais rápido da escola. Oh, legal. Faz desenhos vendo uma imagem. Isso aí. Salve, salve, Maicon Vinícius. Salve, o trouxa procurou. Não é mais fácil desenhar todos e depois pintar? Ou isso vai de pessoa para pessoa? É que na verdade, como eu não vou conseguir fazer todos os personagens de uma vez só, tá? Numa live inteira, que é 1 hora de live mais ou menos, né? Eu faço um de cada vez por conta de o pessoal já ir ficando, como é que vai ficando o desenho também, né? Eu não vou conseguir realmente fazer todos os personagens, é muita gente, né? Vamos ver quem mais. A brincadeira da escola é assim: voadora sem brinco, você sai correndo. Jogo te desafio e depois fazer um speed drawing
da Kurama versus mais Suzano, Suzano, é isso? Salve, me atrasei. Salve, Lara Gabriele, beleza? Fazer assim um speed art, pode fazer assim, né? Por que não, né? Adoro desafio, desafio é legal, né? Mais 40 likes, 42 na verdade, né? Obrigado, viu? A meta era 30, né? Nós estamos com 40. Depois o outro faz o Deidara e o Sasori. Dá pra fazer os dois sim, mas não, acho que não consigo fazer na live de hoje, né, pessoal? Vou tentar fazer na live de hoje, tá? Mas eu acho que não vou conseguir, não. Respondendo sua pergunta, Diogo, tá tudo beleza sim? E como você tá, tudo bem? Tá tudo tranquilo, tudo bem, né? Graças a Deus. Salve, Ítalo Artes, beleza? Você pode fazer um vídeo passo a passo de como desenhar o Obito ou o Toby? Posso fazer sim, tá? Nicolas, vou roubar meu tio, a carteira dele tá do meu lado. Não, faz isso. Errado, hein, pessoal? Errado. Vitor Hugo Pimentel, você é muito bom, cara. Obrigado, Vitor. Salve, Ítalo Artes, beleza? Fazer então agora aqui, passar a caneta aqui também, ó. Tô brincando. É isso aí, brincadeira. Tudo bem, beleza. Qual é a marca do seu lápis de cor? É os lápis da Maped, tá? Linha Color Peps da Maped, né? Essa live acabou ficando mais longa do que eu esperava, tá? Achei que ia fazer mais desenhos, mas não consegui ainda, né? Tô todo machucado no joelho. Opa. Não é isso aí. Desenha o Itachi versus Sasuke. Posso fazer sim, né? A marca da sua caneta é qual? Essa daqui que eu usei pra fazer a pintura ali. Ela é Magic Color, tá? Ela é pinta permanente, né? E a que eu usei pra fazer a arte final aqui, tá? Das linhas aqui da arte final. Foi a Unipin Fine Line, tá bom? Canetinha Nanquim. Não dá pra fazer os 10 aí, né? Não, não tem como, né? Fiz, acho que fiz muito grande os desenhos, né, pessoal? E a folha é pequena também, né? Na verdade, é grande. Olha o tamanho da minha mão, viu? O tamanho da minha mão, pro desenho. Isso tem uma base. Minha mão é grande, não é pequena, não, hein? Então o rosto dele foi quase minha mão, ó. Então foi um desenho grande, né? Eu acho, pessoal, que eu vou ficar live ficando por aqui, tá? 45 likes, né? Acho que eu vou fazer só o esboço de outro desenho de Deidara, eu acho, tá bom? A caneta é cara. Essa daqui custa em média R$ 3, tá? Muito baratinha. E essa daqui eu pago em média 14
a R$ 15 nela, tá? Só que dura bastante tempo mesmo. Mas mesmo assim vai ficar massa, obrigado. Deixa eu fazer o esboço do Deidara aqui assim, pessoal, no cantinho, tá? Vou deixar o esboço pronto ali, né? O esboço do Deidara pronto ali, que é melhor. Aí na próxima live eu faço a pintura, a arte final dele. Daí. Não acaba. É, tem que acabar, né, pessoal? Daqui a pouco mais eu vou ter que acabar, tá? Vou dar uma olhada no canal depois. Você desenha bem, viu? Beleza, obrigado. Dá uma olhadinha assim, tem vários vídeos legais aí, tá? Quem gosta de Brawl Stars também tem playlists de como desenhar personagens de Brawl Stars. Tem bastante coisa boa aí. Eu adoro Deidara e Sasori. Jogo, como posso te chamar? Como é que é? Jogo, como posso te. Como é que entendi, galera? Tchau, te amo, Jogo. Te amo também, obrigado, viu? Eu adoro Deidara e Saori, tamo legal. Jogo, como posso te chamar isso? Jogo, né? O lápis é muito bom, ou é você que tá preenchendo muito bem? Ao desenho? Não, sim, os lápis são baratos, tá? Os lápis de cores da Maped, não é muito caro. É, conjuntinho em média, não sei quanto é tá o preço direito, mas não lembro o preço direito, não lembro do preço, tá? Mas é barato, sim. E o preenchimento dele é muito bom porque ele é muito macio de pintar, muito bom de pintar mesmo. Você vai gostar, os contatos vai gostar. Vou pegar aqui então a imagem do nosso Deidara para começar a fazer o esboço dele aqui, né? Deixar o esboço pronto já para deixar para depois. Na próxima live a gente já pode tocar o esboço dele aqui, né? A arte final dele, na verdade. Já prontinho aqui já, então. Faz um passo a passo do Chaka de Virgem. Posso fazer também, né? Fazer mais. Um pouquinho menor, fazer ele um pouquinho menor que os outros. Eu acho que é assim, ó. Que você, eu acho que eu fazia assim, né? Imagem por aqui assim já, ó. Como a Bikin Test Me Quer? Obrigado por me responder. De nada, Ítalo. Eu agradeço por perguntar, viu? Diogo, sou mó fã. Obrigado. Diogo, eles estão fazendo essa brincadeira na escola dos adolescentes. É, não é legal fazer, né? Mas. Não tem como controlar isso também, né? Se a pessoa quer fazer, vai acabar fazendo. Não adianta, né? Mais pra cima aqui, vou fazer a partezinha aqui também da bandana ali, né? Deidara, isso, Deidara. Você pode fazer um vídeo passo a passo de como desenhar o Obito ou o Tobi, sempre tentei desenhar e não consegui. Vou fazer sim, faço sim, tá? Thank you.
Mas como é que é uma Bic Intensity? É muito boa. Não conheci essa caneta, né? Essa aqui é boa mesmo? Que hora que eu for lá comprar, vou tentar experimentar uma dessas. Ver se é boa. Que mais? Que música é essa? Deixa eu ver. Que música que é? É Rage. Música do YouTube aí, tá? A biblioteca do YouTube, né? Salve, salve, Bela Cristina. Pena que eu não gosto desse tipo de coisa. Jogo, você desenha bem, você tem talento. Obrigado. Eu tenho, você não vai ser. Salve, salve, Elo Black. Jogo, posso te chamar de tio? Claro que pode chamar de tio, sim, sem problema nenhum, né? Quantos anos você começou a desenhar? Com 8, tá? 8 anos. Acho que foi isso, essa idade que eu comecei, sim, 8. Se não foi com 8, foi com 9, tá? Mas acho que foi 8. Que eu lembre, assim, né? Bom, pessoal, já fizemos ali, tá? A parte do esboço. Depois mostra a sua pasta de desenho, se você tiver. Tenho sim uma pasta bem grande. Já fiz até vídeo, tá? Vídeo gravado aí, né? Mostrando meus desenhos, né? Da pasta preta que eu tenho aqui em casa. Que é uma pasta que eu mostro, eu guardo todos os desenhos que eu mais gosto, né? Tem vídeo no canal aí, tá? Dá uma procuradinha que tu vai achar. Tem duas partes, tem parte 1 e parte 2, se eu não me engano, do vídeo. Que isso? 8? 8 anos, né? Estou com 31 agora, né, pessoal? Então já faz. Quantos anos? 8 menos 31. Quantos? Eu esqueci agora, esqueci. 23 anos, né? É 23? Qual o nome do vídeo? Ah, eu lembro o nome do vídeo, agora não lembro o nome, mas dá uma procuradinha que vai achar ali, tá? Eu acho que é mostrando meus melhores desenhos. Mostrando meus melhores desenhos. Eu acho que é isso. Tem muito desenho legal ali, tem desenho do Rei Leão, tem vários desenhos legal mesmo.
Nossa, você é mais velho que minhas tias. Soda. Fazer o quê, né? A velhice, né? Na verdade, eu não sou velho, né, pessoal? Eu sou jovem há mais tempo, né? Velho não, né? Jovem há mais tempo é melhor. Então é isso aí, né, pessoal? Vou encerrando essa live por aqui, tá? Fizemos aí já, então, o Obito, né? O Nagato. Fizemos agora aqui o esboço do nosso querido Deidara, tá bom? Chegamos a 46 likes, né? Mais um pouquinho chegamos a chegarmos a 50, quase chegando a 50 aí. Então, um forte abraço a todos vocês, pessoal. E até a próxima live, beleza? Esse jovem é mais tempo. Passo a passo do Naruto no modo Kurama, beleza? Posso fazer também, tá? Pessoal, um abraço a todos vocês, uma boa noite, fiquem com Deus, tá bom? E até a próxima live. Fui!